Era terrível ver o ponto no escuro. Eu ficava aqui no ponto assombrada, com muito medo. Com essa iluminação nova aí tá melhorando, né? Porque ficou muito bonito esses dois postes que eles colocaram na lateral do ponto de ônibus. Isso deu uma visibilidade maior. Tem como a gente até evitar certos assaltos, como a gente evita muito aqui, entendeu? Meu ponto iluminado já ajuda na segurança pública. Melhora, de fato. Com a iluminação, dá um pouco mais de segurança, né? A gente consegue identificar uma pessoa que tá vindo de lá. Ficou mais confortável mesmo, chegar e encontrar tudo claro. A prefeitura tá de parabéns com isso aí, viu? Espero que não pare por aí, continue trazendo esse benefício, né, pra gente. Que chegue em toda a cidade de Salvador, entendeu? Todos os pontos, que eu acredito que vai ficar uma maravilha.